Oi, gente, aqui é a Bruna do blog Bruno Underland. Hoje eu tô fazendo um vídeo pelo celular, numa. Como é que eu posso dizer? Uma produção meio arriscada, com uma gata na minha frente, querendo chamar atenção, querendo fazer tudo, e eu não posso nem me mexer. Quer ver? Vou dar um oi pra vocês. Essa é minha gatinha, a branquinha, e hoje ela tá meio assim, querendo chamar atenção e tal. Acho que vou deixar ela aqui atrás. Fica aí, querida. Vamos ver se vai ficar bom esse vídeo. E ela voltou. E eu vou falar sobre o livro. Finalmente eu terminei de ler. Que eu tava em stand-by. Do Eu, Robô. Da Isaac Asimov. E esse livro eu já comecei faz tempo. Mas agora que eu consegui terminar ele por motivos de preguiça. Sabe que começou muito bem e depois eu fui desanimando. Tá. Então, eu finalmente terminei de ler. Eu fiz duas marcações, mas assim, eu acho que uma foi por conta das leis, né? Tem as três. Tá, vamos pelo começo. Esse livro fala sobre robôs, óbvio. E aqui no livro, ele são vários contos, né? São nove contos. Esses nove contos, eles estão meio que interligados por um jornalista que escreve esses contos, né? E tem todos uns personagens. Começa com a apresentação, digamos assim, de personagens, com um conto muito fofinho, que eu adorei esse primeiro conto, que é de uma menina onde ela tem um robozinho babá. E eu achei muito fofo esse primeiro conto. Eu não é fofo, sabe? Pra quem é menino, não é que é fofo. Eu achei um conto mais assim, emocionante, digamos assim. Na apresentação, onde é o prefácio, ele conta que o Isaac, ele criou, digamos assim, as três leis do princípio da robótica. Que é a primeira lei, vou ler pra vocês. Primeira lei: o robô não pode ferir um ser humano ou, através da inação, permitir que um ser humano seja ferido. Segunda lei: um robô deve obedecer às ordens dadas aos seres humanos, exceto se tais ordens entrarem em conflito com a primeira lei. Terceira lei: um robô deve proteger sua própria existência desde que tal proteção não entre em conflito com a primeira ou a segunda lei. Então, essas são as três leis. E basicamente isso tudo, essas três leis que criaram os contos, praticamente. Então ele tem esse primeiro conto do robô babá, que na verdade o nome é Robbie, que é o primeiro robozinho. Então, tipo, começou. Deixa eu pensar. Mais ou menos assim, eu não sei quando foi o início dos zeros aqui no livro, né, pros contos. Mas é lá em 2000 e, sei lá, 2015, daqui 2 anos, né, mais ou menos. E eu achei muito bacana os contos. Gente, muito difícil gravar no celular. Enfim, eu tava falando do Robbie, ele é um robô muito legal, assim. E, bom, teve outros contos, claro, que foram muito bem elaborados pelo Isaac. Eu achei, assim, o começo bem rápido, né, pra mim, a leitura foi bem rápida. Eu estava, na verdade, dedicada só a esse livro, e depois comecei a botar outros livros, então é por isso que eu demorei. É muito legal porque os personagens estão em todos os contos, e cada conto é como se fosse uma historinha isolada, e eu gostei muito disso. É um livro. Deixa eu ver quantas páginas ele tem. Tem 318 páginas, então ele é um livrinho bem legal de ler. Assim, carregar na bolsa, li um conto, terminei, fui pra outro. Teve uns contos que são meio gigantescos, assim, que dependendo da hora que você estiver lendo, não vai ser muito viável. E eu, bom, não tenho um conto em si que eu vá falar, porque é legal você ler os contos e deixar mergulhar na historinha mesmo. Então, eu vou falar um pouquinho da edição. Essa edição é da Edioro, e essa edição ainda é daquela de orelhinhas, tá? E não é minha, é do meu namorado, eu peguei emprestado. Ela é a primeira reimpressão. E eu acho ela muito bem elaborada. Eu não notei erros.
Na verdade, eu sou péssima para notar erro. Eu passo muito despercebido. E ela teve a tradução. Deixa eu pegar aqui a tradução. Tradução, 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 tradução. Pelo Jorge Luiz Calife. Esse cara eu não conheço. Mas é bom falar que foi ele que fez, né? E essa edição, deixa eu achar aqui. Ela é de 2004. E agora, pelo que eu sei, eles ainda estão deixando essa edição bonitinha de capa metalizada. Mas é sem a versão assim. Ela é econômica. Que mais que eu tenho pra falar? Ah! Então, eu assisti o filme. E o filme é basicamente outro conto. Ele usou os mesmos personagens, usou as mesmas leis, usou tudo. E, na verdade, acrescentou um outro personagem ali, o Will Smith. Ele criou outro conto com o Will Smith no filme, que ficou muito bom, por sinal. Eu gosto dos filmes dele, é meio, sei lá. O cara é bom. E é outro conto, eu adorei o filme também, eu achei muito bom. E eu não imaginava daquele jeito o meu universo, mas ficou muito bom, chegou próximo àquilo que eu imaginava. E o filme conta a historinha de um robô descontrolado, que é mais ou menos a ideia do Frankenstein, onde o robô meio que se volta contra o seu criador. Então, eu não tenho muito o que falar, é isso. Ela é bonitinha. São nove contos e capa branca, folhas brancas e bem nerdzinho aqui o começo, né? Bom espaçamento entre as linhas. Enfim, minha mãe tá falando alto, não sei se vocês devem estar escutando, provavelmente sim. Sobre o Isaac Asimov, ele escreveu muito mais outros livros. E esse aqui, digamos, é um mísero livro dele, onde o mais famoso é a trilogia da Fundação, eu ainda não li. A Isa do Lindo Lendo leu e ela tem os vídeos falando. Eu acho que vocês, se vocês se interessaram por esse assunto, vão lá, assistam. E ela fala muito bem, ela expressa um sentimento onde você quer ler aquilo lá na hora. Então, eu não recomendo se você não tiver a fim de gastar dinheiro agora. É. Tipo, eu, pensando nos vídeos dela, fiquei com vontade de adquirir os livros para, né? Ler. E a Luara também, se não me engano, tem algum vídeo falando sobre ele. Sobre a fundação. Enfim, recomendo a leitura. Recomendo conhecer um pouquinho essa ficção científica, muito bem escrita. E outra coisa que eu queria abrir um parênteses é como um cara, né? Muito, muito antigo, conseguiu criar essas ideias, esse pensamento e chegar muito próximo do nosso futuro mesmo, que na verdade a gente vive o futuro dele. E eu achei muito bom e a minha mãe continua berrando. Enfim, eu acho que ele criou exatamente o nosso futuro. Não estamos sendo controlados por máquinas como no filme, mas ou como no livro. Ainda, né? Mas a gente tá chegando próximo a isso. E deixamos aí a pergunta no ar. Bom, então se você gostou, curta, né? Ou dá um joinha, compartilhe e inscreva-se no canal. E bom, é isso mesmo e até a próxima.